Conduzir uma motocicleta levando um capacete no braço, ou como eu costumo brincar, levando o capacete para passear, constitui ou não infração de trânsito? Mas será infração apenas se ele estiver com um capacete no braço sem estar usando na cabeça? Ou se ele estiver com um capacete na cabeça e outro no braço, também será infração? E caso ele não esteja usando na cabeça e colocando um no braço, vai ser uma ou duas infrações? Quer saber as respostas com base na lei? Fica comigo até o final desse vídeo. Eu sou o professor Carlão e você está no Manual do Trânsito, um canal dedicado à educação para o trânsito e principalmente a formar profissionais por um trânsito mais seguro. Caso você já goste do conteúdo aqui do canal, já tenha assistido pelo menos 3 vídeos e ainda não foi inscrito, por favor, se inscreva no canal e caso queira conteúdos adicionais sobre trânsito e mobilidade humana, eu te convido a me seguir lá no Instagram, @manualdotrânsito. Bom, primeiro é importante dizer que o capacete sendo levado no braço do condutor ou até mesmo do passageiro é extremamente perigoso. No caso de sinistro, a possibilidade de fraturas múltiplas é muito grande. Portanto, fica esse alerta, mas eu não vou adentrar nesse assunto a fundo, porque o objetivo é discutir o que a legislação de trânsito diz para essa questão. Caso você tenha interesse de um vídeo onde eu possa convidar aqui um ortopedista para falar dessas questões de sinistros envolvendo motociclistas, fraturas e tudo mais, deixa abaixo aí nos comentários. Quem sabe a gente não traz aqui um especialista para a gente tratar desse assunto. Aproveita, deixa também nos comentários a cidade de onde você está vendo esse vídeo. Bom, primeiro vamos analisar o fato de motociclistas estarem usando o capacete devidamente na cabeça, mas estão com outro no braço, seja porque o namorado indo buscar a namorada, ou ainda nos casos de mototaxistas, que são muito comuns utilizarem um outro capacete no braço até que possa encontrar um passageiro. Neste primeiro caso, é muito importante dizer, além do risco que eu falei, que sim, é infração de trânsito, está preconizado no artigo 169 do Código de Trânsito Brasileiro. Você pode perguntar o seguinte: ah, mas o Código de Trânsito, professor, lá no artigo 244, ele fala que a infração é sem usar o capacete. Ele não fala especificamente do uso na cabeça. Bom, isso é verdade. Na infração do artigo 244, no inciso 1, ele fala de conduzir motocicleta, motoneta ou ciclomotor sem usar o capacete de segurança e vestuário, mas é de acordo com as normas especificadas pelo CONTRAN. E para isso, a gente precisa analisar o que é que o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, estabeleceu para este tipo de situação. É por isso que quando a gente vai para a ficha do Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito, do artigo 169, a gente se encontra essa informação, olha só. Nessa ficha do Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito, que fala do artigo 169, que é dirigir sem atenção ou sem os cuidados indispensáveis à segurança, que é uma infração de natureza leve, 3 pontos, ela traz aqui, ó, nesse campo, quando autuar. E no item 1.1.1, que é justamente quem conduz motocicleta, motoneta, ciclomotor, triciclo e quadriciclo de cabine aberta, com capacete sem estar devidamente fixado pelo conjunto formado pela cinta jugular e engate por debaixo do maxilar inferior. Portanto, sim, pelo Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito, vai configurar esta infração. Inclusive, todos aqueles que fazem o papel da fiscalização de trânsito precisam conhecer bem o Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito. Eu aproveito, estamos com o Manual Brasileiro de Fiscalização de Trânsito Destrinchado 2022 à venda com desconto de 50% até o finalzinho agora de 2020, e qualquer mudança que ocorra até o final de abril, o curso vai ser atualizado. Então você compra o curso, qualquer nova mudança, ele vai ser atualizado até abril de 2023. Você encontra esse curso no link na descrição e no primeiro comentário fixado também. Mas vamos analisar agora a outra situação. O condutor não está usando na cabeça, está levando no braço. Seria uma ou duas infrações? A resposta é duas infrações, porque elas são concomitantes, elas não são concorrentes. Uma não decorreu da outra. É possível cometer
uma ou outra de forma isolada. Portanto, neste caso, ele vai incorrer tanto na infração de que já havíamos falado do artigo 169, quanto também do artigo 244, inciso 1, que é justamente conduzir motocicleta, motoneta ou ciclomotor sem utilizar o capacete de segurança. Lembrando que o artigo 266 do Código de Trânsito Brasileiro deixa claro que quando a pessoa comete mais de uma infração, poderão ser aplicadas as penalidades dessas infrações que ele cometeu. Se por acaso também você, de alguma forma, já foi multado injustamente e quiser a nossa ajuda também, você pode, no WhatsApp que tem aqui da nossa equipe, você pode entrar lá, falar o caso e a gente analisa da possibilidade ou não da resolução. Espero que as informações tenham sido úteis. Se gostou, não esqueça de deixar o like e de compartilhar para outras pessoas. Um grande abraço a todos, te encontro no próximo vídeo.